você não travar na hora de finalizar seus próprios beats, você precisa primeiro ter um bom material para trabalhar. Você precisa primeiro ter um bom material para trabalhar. E por que que é interessante, mano? Mas por que que é importante você aprender isso, mano? Porque vai te economizar muito tempo. De verdade, tipo, se hoje eu faço um beat, se eu quiser, em 30 minutos, é porque hoje eu sei por onde ir, tá ligado? Mas você precisa saber para onde você tem que ir, senão você fica perdido contando com a sorte. Então é isso, ó. Primeira coisa, antes de eu te ensinar, é você precisa ter primeiro um bom material para trabalhar, tá ligado? Isso significa ter samples de qualidade. Além disso, você precisa ter uma boa melodia, porque não adianta você concluir o seu beat se sua melodia tá ruim. Você precisa ter isso aqui, ó. Check, tá ligado? Os instrumentos têm que estar bem harmonizados, até mesmo antes da mixagem. E isso é um conceito, rapaziada, que eu aplico. É o seguinte: todos os instrumentos da música têm que estar harmonizados nessa primeira fase. Eu vou até mostrar aqui pra vocês o que é que eu tô me referindo, tá ligado? Tudo tem que estar bem harmonizado nesse estágio aqui, mano. Tá ligado? Inclusive, selecionar bons timbres, a melodia barra harmonia, tá ligado? Mano, é muito importante, porque às vezes, a sua melodia ou harmonia são boas, porém, o timbre torna elas ruins. Muita gente, às vezes, também meus alunos do curso, quando estão no início, mano, eles me entregam, eu peço o meu primeiro beat, mano. Eu vejo que muitas vezes as pessoas, às vezes, até têm uma noção muito foda de melodia antes de chegar no curso, só que, mano, o timbre é muito ruim, tá ligado? Os caras chegam com um timbre assim e é, mano, perdoável total, tá ligado? O cara tá no início, ele chega, às vezes tá no zero do zero, assiste algumas lives minhas, mas não consegue selecionar bons timbres. E muito disso tem a ver com a sua referência musical, mano. Você tem que estar ouvindo coisas boas, tá ligado? Se você ouvir, por exemplo, os trap, se o seu gênero musical for trap, você tem que estar ligado o que, é que a galera da gringa tá fazendo, qual os tipos de escala que os caras usam, quais timbres os caras estão usando, tá ligado? Inclusive, isso me veio à mente pra outra coisa. Eu acho que é uma coisa muito importante. Se certifique que você usou uma escala musical, lembrando que é uma, não são duas, três, é uma escala musical para você compor os instrumentos do seu beat. Isso é muito importante, mano, porque se você não selecionou uma escala musical, você tá fazendo o seu beat na sorte, tá ligado? Não queira tentar notas na sorte. Isso é muito importante, você certificar que você usou uma escala musical, beleza? Porque tem muita gente que tenta na sorte, às vezes compor uma melodia, fazer um 808, e, mano, o bagulho fica super desafinado, mano. Tipo, as paradas estão sem conexão. Por quê? Muita gente se pergunta, pô, Monticristo, eu faço uma melodia e tal, às vezes ela sozinha fica da hora, mas quando eu boto com os outros instrumentos fica ruim. Sabe por quê, mano? Porque você não usou uma escala musical pra fazer suas paradas. Você foi na tentativa e erro. E isso te prejudica de uma forma insana, mano. Tá ligado? Pega a visão dessas paradas.